vocês? Nossa, hoje eu tô animada. E o Super Pop, que bom, também tá animado. A gente vai falar com você que tá na sua casa. E a gente sabe que esse negócio da pandemia, né? O que que aconteceu? O ponteiro da balança subiu. Ó, eu tô na balança, eu ficava assim com o pé só pra ver se melhorava, mas não melhorou, porque a gente ficou, né, em casa, comendo. Mas calma, calma que não está tudo perdido. Se emagrecer ou dar uma trincada é o que você quer, a gente tem uma maneira. A gente vai fazer o seguinte, vamos dar várias dicas. Coloca aí o nosso programaço de hoje. E o assunto do Super Pop de hoje é... Porque ela engravidou e eu nem engravidei na pandemia. Eu engordei mesmo, entendeu? Eu comi igual uma porquinha lá no interior. Durante a pandemia, muita gente enfrenta problemas com a balança. Você vai comendo e sedentarismo. Cozinha. Eu cheguei a 80 quilos. Você aí de casa já ouviu essa expressão? Me explica do tal do umbigo triste. Coloca a foto de umbigo triste, espera aí que eu quero ver. Ali, ó. Olá. Nossa, esse aí tá bem triste mesmo. Vamos ajudar a ficar com tudo em cima pro verão. É isso que tá me secando, eu já perdi 12 quilos. Drenagem, ela não sai de moda nunca, Lô. É verdade. Mulher incha. Por que que mulher incha, doutor, e homem não? O Super Pop está imperdível. Eu vou apresentar os meus convidados e convidadas e vou falar que hoje tem gente bonita aqui no meu palco. Olha só, eu tô amando. Só gente bonita. Fernanda Keula arrasando. Fernanda Keula com essa roupa azul. Pelo amor de Deus, levanta e mostra pra gente. Por favor, seu pedido é uma ordem. Boa noite, gente. Tá linda. Amiga, tava com saudade de você. Boa noite, galera de casa. Você tá gata, amiga. Ai. E essas coisinhas aqui, adorei isso. Pra fazer um estilo, né? E você sabe que esse penteado é um truque pra quem tá em casa. Faz um lifting aqui, né? Ah, isso a gente já sabe. É. Adoro. Depois a gente vai ficando mais velha, daqui a pouco só cabe de cavalo. Né? Gente, a Alessandra Escateira também foi no embalo? Olha só. Aliás, eu amei seu look também, levanta pra ser uma princesa. É da Carol aqui, nossa figurinista. Olha que linda que você tá. Parabéns. Sentindo a princesa, né? Tá linda. Tá obrigada, uma carinha de princesa, Lu. Mesmo. E só no, então, no rabão, né? E o rabo pra é o seguinte, dar aquela... Quando você é novinho, o rabo aqui embaixo, aí vai subindo. Eu acho vai que depois dos 40 já vai estar aqui, a gente vai falar com ele. Aí você vira um unicórnio. Tipo isso. Ai, gente, vou falar boa noite pra Camila. Tudo bem, Camila? Boa noite, bem-vinda. Lu. Obrigada, sempre um prazer estar aqui contigo. Gostei do look também, mostra pra gente. Ai, o telinho licença, sempre bem-vindo, gente. Aí, ó. Ó, que chique, acabou de ter bebê. Bem, já tá mamãe. Super bem. Bem-vinda. Obrigada, Lu. Lindíssima. E a gente vai falar com o Dr. Ronaldo Soares. Tudo bem, Dr. Ronaldo? Boa noite, Luciana. Prazer imenso estar aqui. Tudo muito bem. Doutor, ninguém vai mais fazer plástico. A gente só vai usar rabo de cavalo. Daqui pra cá, daqui a pouco aqui, ó. É uma boa opção. Agora, a Fernanda, você não falou que você tinha engordado 10 quilos na pandemia? Já? Quem dera. Eu tava até conversando com a Camila nos bastidores, porque ela engravidou e eu nem engravidei na pandemia. Eu engordei mesmo, entendeu? Eu comi igual uma porquinha lá no interior e eu engordei 9 quilos, doutor. 9 quilos na balança, tá? Não era inchaço, não. Era gordurinha mesmo. Muito pão de queijo, torresmo, cervejinha. Ah, é Carmópolis, né? Não Carmópolis tem... de Minas. Um beijo pra minha cidade maravilhosa. E lá tem comida, hein? Lá tem comida. Comida. Tem mais comida mineira. Do que gente. Mineira, eu mineira. Amo. Ai, amo. Gente, não dá pra resistir. Pera, mas quero entender. Aí você achou quantos quilos? Aí, fiquei lá 1 mês e meio, no isolamento total. Só engordei, você, sua mãe e a comida. Voltei. Ia pro aeroporto, cadê? Não tinha uma calça jeans que me servia. Porque Eita. Você fica de pijama, de leg, de calça de moletom. Aí, conclusão, vesti uma calça da minha mãe, que tem 1,83m, é o dobro do meu tamanho, tudo dobro. Disfarcei. E aí, quando eu cheguei no Rio, eu falei, não, eu vou ter que dar um jeito na minha vida. E aí? Aí voltei pra atividade física. Sim. É, alimentando bem, me alimentando claro, bem. Claro. Mas assim, doutor, comigo... Quantos eu adoro falar, já... eu adoro médico, é, tá? Então, por começa. Isso. Coitado, mas eu sei, médico. É, coitado. Porque eu adoro desabafar sobre comidas. Vamos desabafar, vamos. Enfim, é, eu comi menos, mas sem neuras. Continuei tomando a minha cervejinha, eventualmente. E perdeu quanto já? 6. Falta quanto? 5, falta uns 4. Ah, mas não vai perder esse popozão bonito, não, né? Eu tô tentando manter, né? É. Tô malhando. Eu até brinquei que eu tô tentando endurecer um pouco essa gordurinha, né? Porque fica mole, não fica adianta. Fica mole, fica, falei, mas fica bem mole. Tá maravilhosa. Sim. Tá maravilhosa. Maravilhosa, sim, Fê. Tá? Não, não mais tenho ou menos. Tenho que tirar.
Não, vocês são lindas. Não, tá perfeita. Mas essa coisa de estereótipo, questão de biotipo, é muito pessoal, né? Claro, às vezes o mundo pode falar, você tá linda, você tá maravilhosa, mas vale o que você sente, o que você olha no espelho, com o que você certeza. Gosta. Eu gosto um pouco mais magra. Mas você falou pra mim que você gosta de você de vários tipos, que você lida bem não, com você. Não, o que que eu fiz? Antes eu ficava muito neurada. Eu engordava, aí eu não me dava bem com nada, eu vestia uma roupa, não gostava. Hoje eu sou assim, eu engordo, eu curto a fase gostosa. Gostosona. É isso. Tô na chuva? Já vamos, se molha logo. Exatamente. Visto um vestido apertado e tudo mais. Depois, quando eu emagrecer, aí eu vou curtir outras roupas que eu gosto também. Tá certo. E a Scatena tem dois filhos em casa. Então, ela também, você não pode ficar... Tem que ter um pouco de tudo pra comer em casa, porque a criançada come, né? É, eu já fui da época, Lu, que era assim, a mãe vira lixo, né? Sabe como que é lixo? Não. Então é assim, a criança não come, você já almoçou, já jantou, a criança não come tudo, você manda pra dentro, porque você tem dó de jogar fora. Sim, sim. Né? Então, aí eu já fui um lixinho humano, assim, de ficar... E agora? Agora eu não como mais. Então, agora também eles colocam normalmente também a comidinha deles, eu falo, tem que colocar o quanto acho que vai comer. Né? Olha, você era assistente de palco numa época, anos 90. Qual a diferença das pessoas? Como que as pessoas olham para os corpos hoje? Existe uma diferença, uma cobrança diferente? Total, total. Diferente, desculpa. Eu acho que até os anos 90, os corpos das mulheres eram mais... seria mais moldados, não na musculação. Uma coisa mais slim, vamos dizer sim, assim. Sim. Né? Depois... Existia aquela coxa, aquele bumbum, tal, a cinturinha fina, sim. Mas sem músculos, vamos dizer assim. Né? É verdade. Era torneados, porém não definidos. Aí depois virou aquele momento. E aí teve esse momento, começou esse momento, acho que agora. De músculo. Né? Fitness. Total. Não, né? E agora depois é o momento... dos anos 2000, né? É verdade. Então, agora começou essa busca pelo corpo perfeito na questão de definições. E agora 2020 vale tudo, né? E agora 2020 é o povo, acho que todo mundo, indo contra a balança, tentando emagrecer tudo aquilo que foi... ganhado. Acho que não, viu? Eu acho que tem umas gordinhas bem felizes também. Cada um na sua. Eu acho que... Hoje tá. Sabe o que ela falou e é verdade. Mais, né? Eu acho que importante nós, mulheres, nos olharmos no espelho e falar... Isso. Eu gosto, eu não gosto. É isso. Não importa o que as pessoas falam ou deixam de falar. Eu tô me amando desse jeito? Amém. É assim que eu vou ficar. Agora, eu acho que o legal... A gente vai falar de tratamentos aqui, a gente vai falar com o doutor, temos várias coisas acontecendo. Porque a pessoa, às vezes, não quer emagrecer tudo, porque cai a cara, cai não sei o quê, fica com a bunda mole, quer só fazer um retoquezinho, aí fica mais fácil. Você, por exemplo, agora você teve filho, você engordou quantos quilinhos? Lu, eu engordei 25 quilos. Olha só. Ela olha ganhou isso. De mim. Gente. Ela só não ganhou, ela não ganhou de mim, eu ganhei 30 quilinhos. Lu... Você ganhou 30, Lu? Eu fiquei muito bola. Então, mas não parece, né? Não. É que aí eu tava com menos tempo, ó. Aí eu já tô com barrigão maior, ó. Aí já tava mais pro final. Mas eu ganhei 25 quilos na minha gravidez. Ai, que linda. E agora eu consegui perder 12. É engraçado que aí o povo fala assim, ah, não, mas aí o neném nasce e o neném Nossa, o neném nasce com 3 quilos. Ó. Não, não dá, mano. Não. Eu nasceu e aí não saiu a barriga, aí eu olhava no espelho e falava, meu Deus do céu. É, eu sei como é que é. Mas você dá se uma curtiu? Crisezinha. É seu não. Primeiro? Assim, agora eu tô me curtindo. Agora eu tô me curtindo. Ela não gostou que você falou se curtiu, você viu que ela demorou. Não, não. Logo que eu saí da maternidade, que aquela primeira semana que você tá acostumando com o bebê, que você tá... acostumando com o seu corpo, que o peito, mas leite aí também, desce, né, amiga? E não, essa semana a barriga. É a semana... Foi trash. Mas é trash pra todo mundo essa primeira semana. Mas durante a gravidez, durante como a gravidez, foi? Nossa, eu curti muito. Ah, isso que é legal. Nossa, eu fiz acho que uns 500 eu me sentia, ensaios. Eu me sentia eu a mulher mais linda desse mundo. Não. Né? Com aquele barrigão. Foram, não, do é Henrico foram 20 quilos e do Stefano 23 quilos. Aqui não, todo mundo engorda maravilhoso. Bem, né? Eu me curti muito, fiz muitos ensaios.
assim, eu não podia sair com barrigão porque eu tava na pandemia, né? Mas eu aproveitei pra tirar muita foto, assim. Eu tirei muita foto de todos os meses, de todas as poses. Então, assim, eu curti bastante a minha gravidez. Mas é muito engraçado como é a nossa cabeça, né? Porque enquanto o bebê tá aqui, tá tudo maravilhoso. Quando sai o bebê, você vê o que ficou de verdade. É, aí depois que o bebê sai, é que você cai na real. Meu Deus do céu, e agora? E agora? Então, aí a gente hoje vai falar de uma coisa interessante, que, doutor, a sua esposa engordou quantos quilos? Ela engordou 14 quilos, Luciana. Chato. O obstetra dela, na época, falou, olha, ela queria parto normal. Falou, para um bom parto normal, até uns 13 quilos. Então, ela tentou ao máximo se policiar. Deu certinho, fez parto normal, foi tudo muito bem. E o interessante é que na gravidez tem a ocitocina, que é o hormônio do amor. E tanto a mãe quanto o pai tem toda essa transformação corporal e de mentalidade. Você também engordou junto? Eu engordei junto. Eliezer engordou 9 quilos também, junto comigo. Gente, jura? Os maridos engordam junto? Os maridos engordam juntos, eles junto. Ficam mais calmos, mais tranquilos. Bem que eu vi que também eu tenho que abrir aí o blazer. É. Mas é o citocina da leite também. Leite não teve não, né, isso doutor? Isso que é importante, né, Luciana? O senhor não teve leite não, né? Não. Só a mamãe. Agora, sabe aquele... Hoje a gente vai falar sobre isso, gente. Quem teve filho sabe, eu tô olhando só pra cá. Umbigo de grávida. Sim, então. O meu parecia um nariz. O umbigo fica um umbigo triste. Ele fica meio... Não é que ele fica triste, ele fica meio compridinho. Aí eu tenho aqui a doutora Priscila, que ela explica por que acontece isso. Eu já sei, porque a gente engordou que nem umas... Né? E aí, como é que faz para esse umbigo ficar feliz? Eu quero que o umbigo... Porque ninguém... A gente quer felicidade. Esse negócio de umbigo para baixo, ninguém quer, né? Alguém quer o umbigo para baixo? Gente, o umbigo fica meio... Não, ó, o umbigo dela ficou lindo. Ficou lindo o seu problema, umbigo. Agora ele fica o meu... Depois não, mas que o sai meu o bebê, durante uma ficou tristeza, uma coisa amiga. Horrorosa. É. Calma. Calma que a gente vai resolver os umbigos tá bom, de todo mundo. Pai. Doutora Priscila, cadê? Tudo bem, doutora tudo Priscila? Bem. Bem-vinda. Obrigada, Luciana. Até a mecha tá bonita hoje. Hoje tá tudo bem. Bom, muito bom. Me explica do tal do umbigo triste. Coloca a foto de um umbigo triste. Espera aí que eu quero ver. Ali, ó. Olá. Nossa, esse aí tá bem triste mesmo. É o dela? E é agora o dela? Não é. É o dela. Não é. É dela. Vou te contar, é dela. Ah, para que não é. É o dela. Eu te conto. Ah, já não é, não. É, Luciana. Não minta, doutora. Te juro. Não. Não é. Porque vocês estavam falando de gravidez, né? Gente, venci. Eu engordei 35 quilos na minha gestação. Meu venci. Deus. Ganhei todas aqui. Mas, ó, a esperança. Mas tem solução. Eu já emagreci, meu filho tá com 2 aninhos e o meu umbigo não ficou triste, ele ficou deprimido. Então dá gente, pra resolver. Dela não tá... Dá pra resolver, viu? Essa paciente é a Ingrid. Ela estava acima do peso e ela fez lá na clínica Camargo conosco. Ela passou por um processo cirúrgico. Então ela passou por uma vibrolipoaspiração. Depois disso, vibrolipoaspiração. Certo. Depois disso, ela começou a perceber que o umbigo estava muito flácido, porque vocês sabem, quando a gente perde a gordura, o que acontece? A pele cai. O mesmo processo que vocês passaram na gestação e eu também. Então aí ela ficou dessa maneira. Então ela entrou na clínica, me procurou novamente na clínica Camargo para a gente reposicionar o umbigo dela. E para isso demanda algum protocolo. E lá na clínica a gente tem um protocolo de flacidez corporal. Só de umbigo? Ela. Não, de tudo, Luciana. Como você é? Falou do bumbum, isso aí não né, é outra forma? Dá para cuidar nossa. Também. Do bumbum, das coxas, de das tudo, coxas. Né? Do braço. Exato. O braço é aplicado... você faz tchau assim, eu faço tchau que nem a rainha. Assim. Rainha, você faz assim, né? Exato. É. Doutor, por que o umbigo fica para baixo? Luciana, a anatomia do umbigo, basicamente, ela tem a rânula, que é aquela pontinha de pele na parte de cima. E quando a mulher tem uma variação de peso, a pele expande e volta. Nesse processo de expandir e voltar, é que fica o excesso de pele, principalmente na parte de cima do umbigo, né? E aí fica e triste. E sobra e cai por cima. Então, fecha o umbigo. Essa é uma das queixas mais comuns de consultório, de cirurgia plástica, de dermatologia. E dá para arrumar a cirurgia? Dá tanto na parte de dermatologia quanto na parte de cirurgia entendi. Plástica. Agora a gente está aqui mais fácil, vamos ver. E aí isso aí? Aí a gente colocou ela no nosso protocolo de flacidez corporal
E aí ela fez todos os steps, né? Que são umas etapas. Então ela fez o bioestimulador de colágeno, ela fez uma radiofrequência. Ah, e agora ela tá no nosso último step, que é a ultrassom microfocada. Agora eu já entendi. Entendeu? Não é uma coisa só, Luciana. As coisas são coadjuvantes. Vocês sabem, não dá pra gente só malhar ou só emagrecer. A gente tem que fazer coisas coadjuvantes que melhoram o nosso processo, tanto visual quanto psicológico. Eu concordo plenamente com tudo que vocês falaram aqui. Então é mais ou menos isso. E aí esse aparelho, nós dispomos dele na Clínica Camargo há mais ou menos uns 3 anos. Só que ele é o nosso ó concurso, tipo, ele é a cerejinha do bolo, sabe? Ele vem para finalizar o tratamento. Então é um ultrassom microfocado que ele tem um visor onde eu sei exatamente onde eu estou aplicando a energia, onde eu estou depositando a energia. Então, a gente vem e passa o aparelho e ele vai direto na musculatura profunda. Faz tipo uma coagulação ali, mini machucadinho. E dói um pouquinho, né? Muito pouco, né, Luciana? Na barriga quase não, nada. Né? Mas no rosto dói um pouquinho mais. No rostinho... Mas a gente adora, né? A gente aguenta. A gente aguenta porque fica muito bonito, o resultado é muito legal. E acreditem, ali era o umbigo dela. Gente, estou chocada. Eu quero ver o resultado. Eu quero que ela levante. Eu também. Quer que ela fique de pé? Ela pode? Lógico. Ingrid, por favor. Ingrid, não tô acreditando, eu acho que estão mentindo pra gente, que não era... Não, Luciano, o resultado é incrível. E só para complementar, como você mesmo disse, são steps de tratamento e a gente usa sempre explicar para o pessoal que está em casa, para os pacientes, que precisa mesmo ser muito restrito, ser muito correto com as coisas, porque volta, viu, meninas, chocada. Mamães? Volta. Peraí. Acredite que volta. Olha isso, Lu! Tá linda! Viu? É uma tábua! Exato. A barriga dela é uma tábua. Ficou bem bonito, né? Esse umbigo ficou bem feliz agora, hein? Agora ele tô tá um umbigo passada. Happy. Tá outro tipo de umbigo. Agora já é um umbigo feliz. Mas a gente tem que passar pelas etapas de tratamento. Então, assim, não é uma coisa só. Veja bem, ela passou por uma vibrolipoaspiração na Clínica Camargo. Depois ela fez todo o nosso bioestimulador, a radiofrequência com ultrassom a vácuo. Entendi. E agora ultrassom microfocado. Arrasou, viu? Parabéns. Obrigada, tá lindíssima, viu? Doutora, também. Obrigada. Obrigada. Viu? Nossa, agora fiquei feliz. Esse negócio de umbigo triste. Não, e umbigo é engraçado. A mulherada não gosta. A Fernanda já tá até pensando, o que eu vou fazer? Você não engorda muito, hein? A minha vontade é numa clínica dessa. Eu acho que é a vontade do Brasil, assim. Muitas pessoas têm essa vontade. E falar assim, ó, faça de mim o que você quiser. Resolve. Comece aqui na minha unha do pé. Vou tomar uma anestesia, só me acorda pra acabar. Exatamente. Entendeu? Tem paciente que fala, ó, minha anestesia, eu quero acordar daqui a um ano. Perfeito. Perfeita, né? Eu também acho, mas tudo bem, né? Mas tem uma coisa que não dá pra ninguém fazer, treinar. Tem aquele, o treino, você tem que ir lá. Mas tudo bem, agora tem um treino que é, vamos dizer assim, totalmente diferente. Ele é chamado de musculação inteligente. Então, até pra isso tem jeito, viu? Coloca aí. Definição muscular sem passar horas na academia. É o que promete a musculação inteligente. 6. Não para, não para. 7. Quero ver falhar. Vai. 8. Mais alto, não para. Ai, Rafa, não para. O que, que é essa musculação inteligente, também conhecida como fitness inteligente? Bom, o nosso treino aqui hoje é com eletroestimulação. Uhum. Com a eletroestimulação, a gente consegue potencializar os músculos que a gente precisa. Tá. E fortalecer, sem forçar as articulações. E a gente consegue obter com isso um resultado mais eficiente. Tá, então durante a musculação, né, será estimulado o músculo. Sim, sim. E aí a pessoa consegue potencializar melhor. Sim. Tá. Hoje eu vou escolher o que eu quero trabalhar na perna dela. Esse que eu tô usando, ele é um aparelho intermediário. Custa em média em R$3.500 a R$4.000, mais ou menos, você consegue um. Então vamos começar? Vamos lá ver esse treino que a gente quer ver. Vou colocar vamos estimular o músculo da Débora. Cada eletrodo eu coloquei num músculo diferente pra gente fazer. Então eu tô trabalhando vasto medial, vasto lateral e o reto femoral. Tô enfatizando só a parte da frente da coxa dela. Ui! Não! 5, completinho. 6. Calma. 7. Calma que eu tô feio. 8. Ah, honra. 9. 10. 11, 12. Qualquer pessoa mesmo pode fazer? Pode. Não tem restrição? Não, não tem contraindicação nenhuma. Sempre com supervisão de um profissional. Ok. Até porque todos nós somos propícios a ter algum tipo de movimento errado. Até professor mesmo, quando treina, a gente treina com outro professor e acaba se corrigindo, é normal.
Então, aquele cara que acha que sabe treinar tudo, tem que ter supervisão. Eletroestimulação também não é brincadeira. Preciso trabalhar na Débora agora, é o vasto medial. Então, é ele que eu vou subir aqui. Então, os outros eu deixo uma estimulação média e eu consigo trabalhar o vasto medial com mais intensidade. Meu objetivo está sendo agora essa parte interna da coxa. 8, 7, segura. 5, 4, 3, 2, 1, deu. Quero saber o seguinte, você vai aumentando de intensidade aí? Vou aumentando a intensidade aqui. Eu tô vendo, aqui tá a gente trabalha tudo. Sempre a intensidade, eu tenho até 999, que é uma intensidade muito, muito alta e pouquíssimas pessoas conseguem atingir. Vai, Débora, vai. 6, não para. 7, quero ver falhar. Vai. 8, mais alto, não para. Ai, Rafa, não para. Segura alto. Ah. Segura. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Ah. 6. Calma. 7. Calma que eu tô feio. 8. Ah, Rafa. 9. Esse é o verdadeiro bumbum na nuca, gente. Dá uma olhada. Meu Deus. 8, 7, segura. 5, 4, 3, 2, 1, deu. Muito obrigada, viu, Débora? Obrigada, viu, Rafael? Obrigado. Eu vou pegar esse aparelho pra mim, Luciana, que eu tô precisando. Vai dar briga. Vem cá, as convidadas já fizeram esse negócio do choquinho, que tá na moda isso, né? Eu já fiz uma, que eu acho que não é essa máquina, que é aquela que você fica igual um Robocop, assim. É, então. É essa máquina? Eu fiz também. Dói, são 20 minutos, que são os piores 20 minutos da sua vida, mas equivale a um treino, né? É verdade. Nossa, eu prefiro. Eu prefiro sofrer 20 minutos, né? Já fiz também. A pena é que é um negócio rápido. Eu adoro, coisa rápida. Ela falou que a pior coisa da vida dela é que você não tem filho paranormal. Aguenta, amiga, lá a gente conversa. Você já fez também? Já fiz, Lu. E a Camila? Agora vai fazer tudo. Eu já fiz tudo que é aparelho estético que você possa imaginar. Eu acho que eu sou HD em estética. Eu já fiz agora, a corrente então? Russa. Agora, então, depois que ia passar essa fase de amamentar, né? Que tem muita coisa que eu não posso. Mas eu vou me enfiar em tudo que é estética, porque eu quero voltar logo também. Ó, deixa eu te falar, amamentar é a melhor coisa pra emagrecer, então aproveita. Tô, não, é isso que tá me secando. Eu já perdi 12 quilos. Dá pra ele, dá então, pra criança. Então, tô amamentando, eu digo que ele que tá me secando, né? É isso aí, tá vai saindo a gordura do leite, vai indo pra ele. Ele vai engordando, você vai emagrecendo. Tá, e tá uma graça, tá gordinho. Fofo, como é o nome dele? É o Bento, Bentinho. Fofinho, parabéns. Obrigada, Lu. Lindo. Bom, então agora, o Dr. Ronaldo, que da última vez falou que tem essa lipo HD, agora tem uma lipo LAD. Ronaldo, o que, que é isso? São vários LED, termos, LAD, né, Luciana? LOD. E isso confunde. Basicamente, a lipoaspiração de alta definição, ou HD, é uma lipoaspiração que é apenas o contorno. A gente sabe hoje em dia que o abdômen não tem que ficar liso. Ai, ele tem era que ter horrível um relevo. Isso antes. Era muito artificial. Ficava, né, aquela barriga, parece que tomou uma tapada. Na praia a gente já identificava quem tinha, sim, feito uma cirurgia plástica. Então o conceito atual é isso. A gente sabe que o abdômen ele tem que ter os seus relevos. Principalmente aqui na linha mediana, mais marcada, e a linha semilunar. Sim. Então, essa é a lipoaspiração de alta definição. E disso vieram mais definições, né? Por exemplo, tem mulheres que não fazem uma musculação tão intensa, então o músculo não é tão forte. Aí, essa é a lipoaspiração de média definição. Ele não fica tão definido porque o músculo não é tão forte. Ele não tá lá. É como se fosse isso. Ele tá lá, mas é que tá mais fraquinho. O doutor é educado. e a gente tem vários aparelhos. Vamos lá. O Vibrolipo, que é o aparelho que a gente usa para aspirar a gordura, tá? Tem a lipolaser, ela não lipoaspira a gordura, é apenas um aparelho que a gente faz para derreter a gordura, quebrar as travas de fibrose e estimular o colágeno, ela faz uma retração da pele. Então, na realidade, não chupa nada? A lipolaser em si, ela não chupa gordura, não aspira gordura. Mas antes da gente usar o laser, a gente usa o vibrolipo para aspirar gordura. Mas ela queima gordura? Ela queima gordura. E você tem uma galinha aí para... Eu trouxe aqui um aparelho para a gente poder mostrar. Vou mostrar aqui.
Basicamente, eu peguei uma peça de frango. Vou falar que eu nunca vi uma galinha pele, em forma de bicho. Com pele, para poder mostrar. Aqui no Super Pop, a primeira vez. Ela tá com a pele dela, né? Muito importante a pele para poder mostrar a ação. A pele da galinha, certo. Então, antes, a gente aspira gordura ou do método tradicional ou através do vibrolipo, né? Que é o aparelho que vibra a pontinha. Certo. Terminou a lipoaspiração, a gente usa esse aparelho, que é a lipolaser. Esse aparelho tem uma fibra ótica. Aqui é a cânula, sim, tá? Sim, sim. Então, a gente vai termoguiado, guiado pela temperatura. A gente usa uma câmera que mostra a temperatura. Tá. Por exemplo, agora tá mostrando que tá numa temperatura fria. A temperatura da galinha? A temperatura da galinha, é. Ela no momento tá fria, que ela veio da... Ela tava no congelador, né? E agora ela tá numa temperatura mais fria. Tá. Aí conforme eu for acionando o laser, vamos lá, vou mostrar aqui para vocês. Onde você vai enfiar esse negócio da galinha? Ó, só para mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó. Começa a esquentar, ó. A gente introduz o aparelhinho, ó, embaixo do frango, ó, e começa a acionar o aparelho, tá? E essa ação começa a derreter a gordura, tá? Gente, tô chocada. E retrai a pele, tá? Então, eu vou virar aqui só pra mostrar o efeito do laser, vamos lá. Deixa eu virar aqui, ó, tá? Pra mostrar, pra ficar... Vamos lá. Pera. Entrando aqui, ó. Olha um laser eu aqui. Eu sempre acho que essa cânula vai furar a pele da pessoa. Como é que faz para não furar a pele da pessoa para o outro lado? É assim, aí a técnica do cirurgião, Luciana, ele tem que estar muito bem treinado. O Entendi. Que eu recomendo, tem que ser um cirurgião plástico para poder ele ter um grau de experiência. Mas quem poder... mais faria isso, doutor? Só o cirurgião plástico. Atualmente, a lei brasileira, né, infelizmente... Para fazer lipo? Tem vários profissionais, outros fora que, da cirurgia plástica que fazem, Luciana, infelizmente. Entendi. Por isso tem que tomar muito cuidado, pessoal. O barato pode sair caro, né? Por exemplo, aqui, ó, só mostra aqui. Tipo, a pessoa tem um buraquinho aqui, certo? Então, vamos dizer que eu quisesse que esse meu buraquinho da malhação ficasse maior. Faz o quê? Fura? A gente faz um orifício de 1 milímetro ali no umbigo, na parte de cima do umbigo, então fica escondido. E através daquele orifício, primeiro a gente aspira gordura, ou método tradicional, ou vibrolipo, aspira a camadinha certo. De gordura. E a seguir a gente passa o laser para derreter a gordura, então fica uma superfície regular. Um grande problema que a gente tinha na lipoaspiração antigamente era a irregularidade da pele. Então com a lipolaser a gente consegue deixar mais regular, consegue fazer a pele ela grudar na musculatura e retrair a pele. Tipo, a gente tem essas duas moças bonitas, qual é seu nome? Bárbara. Bárbara, tudo bem, Bárbara? Você, Bárbara e Bianca. Bárbara, você fez alguma coisa? Eu fiz a lipo HD, mas eu pedi pro meu médico que eu não queria muita definição. Por quê? Porque não é do meu gosto. Tá, assim, eu acho bonito, mas eu queria uma coisa um pouco mais natural. Tá, e como, aí você fez no abdômen? No abdômen. Ficou ótimo. Fala, doutor, não tô vendo nada. Tipo, não ficou... A única coisa que eu tô vendo que é bom é porque, realmente, barriga de lipo antigamente ficava aquela coisa que você via que ficava reto. E aí, que, né, é estranho aquilo. Assim, fica mais natural mesmo. Fica mais natural. A Bárbara, ela queria uma coisa mais natural, né? Então, ela tem a profissão de bailarina. Em geral, a bailarina não quer ter uma musculatura tão muito, forte, né? Então, é como se fosse um caso de uma lipoaspiração de média definição. Sim. Faz o suco, deixa o suco mais marcado, retrai levinho. A pele, né? Só que não fica aqueles gominhos tão marcados. Belíssima. Deixa eu perguntar, e teve que usar cinta? Tive, por 3 meses. Mas isso que eu não entendo, doutora, aí se você tem que usar cinta, não amassa o negócio, porque aí teria que usar cinta com os pedacinhos, não? Isso mesmo. Na lipoaspiração de definição, ou média, ou alta definição, a gente usa como se fosse uns caninhos Olha ou isso. uma fita de silicone para poder marcar a linha mediana, a linha semilunar e a cinta. Só que a cinta não pode ser muito apertada, senão também ela pode fazer uma fricção com a pele, machucar a pele. Tem que ser uma cinta que esteja bem confortável para o paciente. E a gente vai falar com a outra moça, que é a Bianca. Bianca, você já veio aqui uma vez, né? Já vi, agora sim. Que eu vi. Bianca também está belíssima. O que, que tem para arrumar aí, Bianca? Então, eu fiz a lipo HD no corpo inteiro. Aonde, nas costas, amiga? No joelho? Joelho, abdômen. No abdômen. Mas esse bumbum aí não tem... Isso aí, nossa. Você fez aí também? Fiz a marcação aqui atrás também. Fez tipo... Ah, eu fiz o corpo inteiro, Luciana. Mas quantos quilos tirou? Pouco. Pouco, porque como
Eu era já assim magra, mas eu não tinha muita definição e eu estava sem volume devido à amamentação, que eu sequei muito. E aí a cirurgia ajudou a dar um up, assim, com os meus treinos. Tá, mas treino. Vem cá, mas esse corpinho aqui, você não pode dizer que isso tudo não é da lipo, não, né? Você ficou malhando agora, né? Aí eu amamentava. Ah, entendi. Tá bom, mas tá bem boa. Eu amamentava muito, e a amamentação certa. Eu tô notando certa. A diferença grande no joelho. No joelho, é, sim. Joelho é uma reclamação, doutor? Bastante, Luciana. Tem muitas mulheres que queixam tanto da coxa quanto do joelho. Às vezes fala assim, doutor, eu não uso biquíni na praia, não uso um shortinho, né? Porque elas ficam com vergonha da gordura localizada e da flacidez de pele. Então, com a lipoaspiração e com o laser, a gente consegue retrair a pele dessa região, deixar principalmente a parte interna de coxa, que é bem flácida, né? É. De muitas mulheres. E é difícil de ganhar músculo ali, não é? É difícil. Tem pessoas, geneticamente, são mais fáceis, tem pessoas que são mais difíceis. Quem é mais difícil é complexo. A lipo de alta definição, ela vai muito bem nos pacientes que falam assim, ó, não quero tomar remédio, não quero tomar anabolizante nem nada. Eu quero ficar mais definida. Eu tenho aí 15% de gordura corporal. Quero ficar com o abdômen definido sem ter que tomar hormônio. Sim, justo. Aí, com a lipoaspiração de alta definição, a gente consegue. E como é que faz para usar cinta na perna? Não, geralmente a cinta vem até o joelho, né? É tipo uma cinta... Você usou isso? Usei. Certinho? Tudo certinho. Que bom. Foi duro, mas valeu a pena. Ficou 3 meses de cinta? 3 meses de cinta. Não, assim, o dia inteiro, um mês. Tá. Depois, tira, mais assim, coloca. Pra dormir. E na barriga ficou bom mesmo? Baixa um pouquinho pra gente ver. Você malha quanto tempo? Malha muito, né? É bom dizer que a malhação vale a pena aí, ó. Já treino já há uns 8 anos. E malha, né? Faço dietinha também. Na verdade, foi uma cerejinha do bolo, né? É isso que a gente acha aqui também. Sim. Não adianta se entregar e falar, vai lá pro médico, resolve. Tem que malhar, não é, gente? Tem que fazer todo. Tem que malhar, comer direito, saudável, dormir, comer, malhar, se alimentar, água também, essas coisas. Até porque, né? Eu acho que a lipo, né? Se eu tiver errado, você me corrige. Se você engordar de novo, a gordura vai em outros lugares que não tinha, né? No caso, bochecha. Que horror! É. Isso mesmo. Quando o paciente engorda até uns 5, 7 quilos, a tendência é ela não engordar na região que foi lipoaspirada, mas ela engorda a gordura visceral, que essa é a mais perigosa. É a gordura que está lá entre o intestino, né? Então, por isso que antes da gente fazer a lipoaspiração, a gente já tem que mudar os hábitos do paciente, tanto de alimentação quanto atividade física. Olha, se você tem medo de passar por um procedimento cirúrgico, drenagem também é uma coisa que ajuda. Aliás, ajuda sempre, né? E agrada muita gente. E se você fizer o processo cirúrgico, também tem que fazer drenagem. Drenagem é bom sempre. Coloca aí. Em meio a tanta modernidade em relação ao mundo da estética, o que não sai de moda é a famosa drenagem linfática. Ivete Sangalo, Graciane Barbosa, Bruna Marquezine são adeptas ao aperta daqui, aperta de lá. Outra técnica que vem dando o que falar é a massagem modeladora. Convidamos a modelo Carol Narizinho para conferir o procedimento. Qual é o primeiro passo? A Carol vai tomar um chá, isso? Para a gente acelerar esse metabolismo para os ativos que ela vai vir receber durante o procedimento. Certo. Termina esse chá. Eu quero ver você na balança, vai ter que mostrar o pezinho. Não vai pesar nada. Tem que mostrar o peso? Vai lá, Eli, mostra ali pra gente. Eu quero só ver. Quanto ali? 57.300. Ok. Isso é o antes. É o antes. Vamos agora à massagem. Agora nós vamos começar o procedimento aqui pra gente ver se consegue diminuir um pouquinho o peso da Carol. Gente, eu não aguento. O que que elas querem diminuir? Faça favor. Não, vamos lá. O que que te incomoda? 54, tá então bom. Tá bom. Bom, aí ela quer diminuir o peso. O que incomoda é o inchaço, realmente. O inchaço. Principalmente no abdômen. Entendi. Bom. Porque ela frisada, celulite. Ok. Né? É celulite, toda mulher reclama. É. Então eu saio de cena agora, deixo as duas, atenção, vamos lá. Luciana agora é com Eli e Carol Narizinho. Vamos lá, mãos à obra. Agora eu vou colocar em vocês esse body, que ele tá embebedado em sais. Por que é que eu tô colocando ele dessa forma em você? Pra depois que você sair da manta térmica, tudo que eu colocar em você, pro seu organismo absorver. Prontinho. Agora eu preciso que ela fique aqui durante 30 minutos para eu provocar uma sudorese. Pra quê? Pra fazer um detox nos tecidos.
30 minutos depois, aqui está a Carol Narizinho, até suando. Claro, vermelha. Vermelhinha. Esse é o intuito, né? Esse é o intuito. Tem que suar. Suar bastante. Tá. Pra fazer o quê? O detox tecidual, porque agora nós vamos entrar com as massagens. E a massagem que é o seu diferencial. Você aperta mesmo, é isso? Isso mesmo. Agora é pra reduzir as medidas e dar aquele contorno lindo corporal. Essa massagem que eu vou desenvolver é uma massagem que eu vou trabalhar o quê na Carol? O edema da Carol. Então agora eu vou começar. Eu já ativei a circulação com a manta e agora eu vou fazer o quê? Agora eu vou entrar com a massagem para fazer a redução das medidas. Uma hora e meia depois chegou o quê? O momento da verdade. Você vai subir de novo na balança. Eu quero ver quanto você perdeu de líquido. Vamos lá. Vamos lá, Eli. Vamos lá. Deixa eu ver. R$56.800. Quanto que perdeu? 500 gramas? 500 gramas. Meio quilo, tipo, em uma hora? Bom, Luciana, assim que a gente iniciou o tratamento, a Carol tinha 57,3 kg. E agora, ao final, estava com 56,8 kg. Ou seja, meio quilo? Meio quilo de edema. O que seria o edema? É o líquido, é o que ela retém no organismo dela todos os dias. E é isso que a gente consegue controlar dentro desse trabalho estético. Se ela der continuidade para esse tratamento, é o que a gente consegue manter. O que você sentiu de diferença, Carol? Ah, eu senti que a barriga sentiu? Já tá mais sequinha. É, já dá pra dar uma diferença? Dá. Olha, a gente viu uma matéria sobre drenagem. E vou falar, drenagem é aquilo que, quando eu estava grávida, todo mundo falava, tem que fazer drenagem, tem que fazer... E é bom fazer drenagem, né? É uma coisa que dá uma sensação boa. Parece que a gente murcha na hora. Quem aqui já fez? Eu acho que drenagem, ela não sai de moda nunca, Lu. É verdade. Né? Entra aparelho, entra métodos, sai métodos, enfim, né? Pra emagrecer, e a drenagem pra modelar. Continua. Trabalho manual, não é? Assim, não tem. É uma delícia. Né? E tem que ser a drenagem manual. E você sabe que drenagem não pode ser muito forte, né? Exato, tem que ser delicadamente. Pois é, eu gosto forte. Eu também, mas não é drenagem. Eu gosto de coisa forte, assim. Eu gosto que a pessoa me amasse. Eu e também. Pise em cima de mim. Eu também. Aí é modelagem, né? É. Aquela, aí já é outra coisa, amiga. É. Drenagem não. Sabe por quê? Porque eu também gosto das coisas fortes. Aí eu vou. Isso. Daqui a pouco a minha física está aqui, ela vai explicar. O problema, e o doutor pode dizer, a água ela fica numa superfície bem rente à pele. Se você faz um negócio assim, você não. Não é, doutor? Isso mesmo. Se a água ela fica infiltrada ali, né, entre as células. É bom fazer de uma forma assim moderada, né, de leve para um pouquinho mais forte, moderado. E o efeito maior, toda mulher que faz, ela fala assim, doutor, logo depois eu fui no banheiro fazer xixi. É verdade. Isso é sinal que ela está eliminando água. Isso daí é batata. Não, porque 70% dos vasos linfáticos, eles são superficiais. São superficiais. Então, você tem que fazer, eu sei porque a minha amiga é expert, ela fez, daqui a pouco ela vai estar aqui, ó, ela já está fazendo assim com a cabeça, está ali. Porque o negócio tem que ir devagarzinho assim, senão parece que a água não vai. Se você começa a fazer assim, você ferrou os vasos. Ai, me dá uma aflição, mas é verdade, tem que ir devagarzinho, aí leva pro lugar, aí aperta, mas a drenagem dizem que é o que resolve, tira aquela coisinha de mulher incha. Por que mulher incha, doutor, e homem não? É muito por conta de hormônio. Estrogênio e progesterona está associado à maior retenção de líquidos pelo organismo, né? Principalmente, por exemplo, a mulher quando está para menstruar, é a fase que ela mais acumula líquido. A gente odeia isso. A canela. É horrível. É horrível. Eu, quando pego um voo de uma hora, 40 minutos, Rio-São Paulo, eu chego, eu vejo a minha meia assim, se eu tô de tênis, eu tô marcada. Eu viajo meia. Muito. Eu viajo meia de compressão. Não, não tem jeito. A melhor coisa é usar isso meia. Isso eu nunca entendi. Meia de compressão. Como é que faz? A água não vem? Ela vem, só que ela não fica acumulada nessa região dos vasos linfáticos. Como tá comprimindo ali a superfície. Ela sobe. Ela sobe. Entendi. Olha só, eu vou ficar com a meia até aqui, assim. A louca. Bom, gente, a doutora Luciana Sensini, ela vai falar sobre a definição dos músculos, esse equipamento que promete 36 mil contrações em 30 minutos. Como assim? Tá vendo o solo? Tudo bem? Nossa, essa é uma tecnologia de campo magnético. Sim. São contrações tão intensas, ele promove uma contração tão profundo, ele chega a recrutar 100% das fibras brancas
É claro que aqui a gente está fazendo uma demonstração, mas geralmente as duas placas estão acopladas, nós temos uma fita que envolve o local. E ele realiza de 36 mil até 50 mil contrações em meia hora, dependendo da programação que nós realizamos na máquina. Entendi. Mas a minha dúvida é a seguinte, aí você vai contrair o bumbum. Quando você está fazendo academia, a parte fisiológica do corpo, é você está fazendo o que você consegue. Exatamente. Quando você coloca uma máquina, você está colocando uma coisa que você não conseguiria, claro. Exato. Como é que faz para não ferrar com a lombar dela? Ele faz exatamente isso, porque ele só contrai a musculatura, ele isola essa parte neuronal, ele dessensibiliza a inervação, você não sente dor nenhuma, gente. Sim. E porque ele só vai fazer essa contração bem intensa no músculo, ele isola as articulações, preservando essas articulações. Como? Porque aqui você não tem a movimentação e a sobrecarga do movimento que você teria que realizar para conseguir contrair. Então, no caso do agachamento, você tem que fazer todo aquele exercício. Aqui, com a tecnologia, não. Você está deitada, posicionada. Ele vai dar o estímulo neuronal e o neurônio motor que vai promover o estímulo. Ele vai solicitar com que ele contraia somente a musculatura que nós estamos estimulando aqui através do ponto motor. É aquele choquinho, só que moderno. É bem diferente. É ótimo você falar sobre isso, porque a corrente russa, os equipamentos de eletroestimulação, eles promovem um aumento do fluxo sanguíneo naquela área e intensificam o exercício que você está realizando. O campo magnético, ele é diferente. Ele contrai, ele solicita, ele consegue recrutar 100% das fibras musculares. Então, ele faz uma contração profunda, por isso que ele é muito diferenciado. Ele vai ajudar desde uma pessoa que está acamada, que está com necessidade de ter força muscular, até um bodybuilding, por exemplo, que precisa de uma definição e um refinamento da musculatura. Então, ele consegue realmente promover essa definição da musculatura. Ele devolve ganho muscular, força muscular e faz a hipertrofia também. Quantas vezes tem necessário. Que fazer? É necessário que você faça de 6 a 8 aplicações, dependendo do grau de flacidez que a pessoa apresenta, 2 vezes por semana. Às vezes pode chegar até 3 vezes por semana. 2 vezes por semana? 2 vezes por semana seria o ideal. Porque assim você tem realmente o estímulo neural naquela região correto para que você tenha aí a definição da musculatura. E por que ele não se perde depois? Aí o músculo fica lá duro, aí você parou ele... Como todo o processo de academia, é muito importante as pessoas entenderem que tudo na vida é um estilo de vida. Você tem que, quando a gente se fala, né, meninas, de ter um corpo torneado, bem feito, é um conceito de vida que você tem que ter. Sim, não é fácil. E isso requer que, com aliás, que você é fácil, faça a manutenção, aliás, você só é fácil. Tem que fazer sempre. Tem que gostar, tem que sentir prazer naquilo que faz. Sim. Se você não gosta de atividade física, busque algo, né, que você goste de fazer, dançar, às vezes é correr. Inclusive, esse equipamento ajuda para atletas que fazem corrida e que têm várias lesões por causa de fraqueza muscular. Ele promove essa contração e essa força muscular. E pode colocar em qualquer lugar do corpo? Qualquer lugar. Ele, inclusive, fecha diástase abdominal. A gente estava falando muito aqui, né, sobre isso. Gente, que babado. Ele consegue, através desse campo magnético, promover uma contração tão intensa do reto abdominal e ele vai promovendo o fechamento ali da diástase abdominal. Entendi. Então, é muito legal. Serve para braço, abdômen, braço. Mas essa placa não é meio grande? Como é que coloca no braço? Não, ela acopla, porque ela tem. Nós todos temos o ponto motor naquela região da musculatura. Então, quando você acopla ela no ponto motor, por isso que é um equipamento muito diferenciado, que o profissional, para executá-lo, ele tem que ter todo um conhecimento anatômico, né? Entendi. O doutor até estava explicando isso, realmente, porque todas essas tecnologias de alta performance, como essa tecnologia, é preciso que o profissional tenha o conhecimento anatômico dos pontos motores e da fisiologia daquele corpo. Sim, para não machucar. Você acoplando, você consegue fazer com que ele tenha um estímulo, a definição ali perfeita da musculatura. Para você ter ideia, por exemplo, a gente consegue colocar aqui na região do ombro para ter a definição do deltoide. Então, é só você colocar no ponto correto, com a intensidade correta, porque ele é conhecido também como um personal tech. Não pode ele ser tem muito forte. Não, você ajusta a intensidade de acordo com
a necessidade da pessoa. Entendi. Tem pessoas que não fazem, são sedentárias totalmente, então a gente tem um ajuste da intensidade para ela, e tem pessoas que são atletas de alta performance. Entendi. Então aí você consegue fazer o ajuste correto. Agora, eu vou falar uma coisa, eu já sei até a resposta. Vocês, não que seja bom, mas o que é pior, a celulite ou a estria? Ah, eu acho que é a estria, porque a estria é mais difícil de não você sai, né? Tirar. É verdade, a estria, né? Não sai. Eu tenho um monte de estria, mas a minha vantagem é que eu sou muito branca e as minhas estrias são brancas. Então, meio que disfarça, ah, assim. Você tem estria, menina? Na bunda aqui, ó, um monte. Nossa, igual um mapa geográfico. Já tô ouvindo todo mundo falar, mostra aí pra gente. Ah, se eu não tivesse com um shortão de meia calça pra segurar bem meu bumbum, aquele shortão bege aqui embaixo do vestido, eu mostraria. É, a estria é um problema, assim, tanto nessa questão da sanfona, né, de engordar e emagrecer. De comer e engordar. Como principalmente do crescimento, né, doutor? É, quando a gente dá aquela esticadona, acaba tendo, principalmente eu tive nas costas, um pouquinho, bem pouquinho, né? Quando a gente cresce muito rápido. É isso aí. Mas eu acho que a celulite é mais fácil de tirar, não é, doutor? É mais fácil, é bem mais fácil, Luciana. A estria, basicamente, quando tem uma expansão de pele rápida. Um exemplo clássico é a gravidez. Então, são fibras colágenas mais doentes, mais fracas, fica uma derme bem fininha, aí forma a estria. Já a celulite é uma região de retração. A pele desce, né? E nessa região de retração, o que a gente tem que fazer? Soltar a retração e preencher ou com gordura ou bioestimulador. Sim, sim. Queria agradecer. Obrigada, viu, doutora? Eu vou até obrigada pedir para ela levantar, mas o corpinho dela já, né, não dá nem para falar nada, né? Levanta para a gente ver. Mas você já fez, você fez quantas sessões? Ela já fez várias? Não, ela é a primeira vez que está fazendo. Esse equipamento requer realmente que faça de 6 a 8 aplicações. Toda mulher precisa de um up, de uma forcinha, é verdade, não é mesmo? Todo mundo. Obrigada, doutora. Imagina, obrigada a você. Muito obrigada, viu, querida? Mas é que essa moça tava com o corpão, né? Olha! É, então. É disso que o Brasil gosta. É verdade. E se você está com tudo em dia, mas tem essas estrias que a gente estava falando, que são coisas que às vezes incomodam. Só a mulherada que repara, tá? Mas tem jeito. A micropigmentação. Parece que essa é a solução de vez para acabar com o problema. Coloca aí. Uma técnica que promete acabar com as estrias por meio da tatuagem. E é o que a gente vai conhecer agora com o Flávio Petito, que está aqui com a gente. A Renata, nossa modelo, que se queixa das estrias na região dos glúteos, do bumbum, né? Que é muito comum. E qual que é o procedimento, então, Flávio? O procedimento é uma camuflagem que nós vamos realizar nessa estria para cobertar completamente e tirar essa sensação de esbranquiçado da estria. Quantas sessões são necessárias? Geralmente 2 ou 3 sessões você consegue resolver o problema. Quanto tempo dura? Em média, uns 2 anos e meio a 3 anos o tratamento. Depois dessa base, a cliente deve procurar o profissional novamente para refazer o trabalho novamente. Renata, me fala uma coisa. A queixa da maioria das mulheres, infelizmente, é estria, celulite. A estria te incomoda quando você coloca o biquíni, principalmente. Nossa, bastante. É? É, porque fica um destaque, né? Ainda mais quando você não tá nem um pouco bronzeada, não tem um disfarce ali. E quando você tem bastante igual a mim, ela destoa um pouco, né? Fica branco. Entendi. Você colocou o maiô, o mais bonito que está, tá, estria apareceu, estragou tudo. Então agora eu quero ver a técnica. Por favor, deixa aqui, Renata, pra gente. Flávio, qual que é o primeiro passo, então? O primeiro passo, a gente vai marcar o início e o começo das estrias para fazer as fotografias, para que a gente saiba qual é o mapeamento que a gente vai usar mensalmente nessa cliente. Certo, vamos lá, então. Vamos lá. Uma coisa interessante que ela contou pra gente antes de nós começarmos a gravar, que ela foi submetida a uma sessão de bronzeamento. Isso não tem problema? Não, porque a gente vai trabalhar com a coloração de baixo para trazer a cor do maiô dela de cima. Tá. Então a gente vai copiar, na verdade, a cor de cima. Uhum. Entendeu? Tá bom, então vamos lá. E não tem contraindicação esse procedimento? Não, não há contraindicação. Ok. Você tá vendo? Aqui existem alguns pontos, ó. Certo. Que a gente começa a perceber o início e o fim. Uhum. Que a gente vai trabalhar. Então, isso aqui, nas fotografias, a gente mostra exatamente ó, a parte que a gente vê ó, o começo e o final das estrias. Você pode perceber. Entendi. Que é uma coluna aí. Certo. Então, aí você vai preencher isso aqui como isso, se fosse uma nós tatuagem. Nós vamos usar um demógrafo, onde nós vamos preencher com a cor exata para que essa cor equalize o mesmo tom. Entendi. Entendeu? Que aí vai sumir. É mais fácil nós escondermos do que deixar as marcas brancas que constrangem tanto
a cliente. Tá certo. Então agora, mãos à obra. A Andréia, que é assistente, vai entrar em cena e eu saio, Luciana. Vai lá, Andréia. Renata, tá doendo? Tá. Tá? Tá doendo. Mas é uma dor suportável. É. É? Entendi, olha só. Aqui a Andréia tá corrigindo. Mostra um pouquinho pra gente. Fica um pouquinho, né? Uma vermelhidão no local, né, Flávio? Flávio que desenvolveu essa técnica. Nesse caso, elas são necessárias 3 sessões. 3 sessões ela faz. Tá. Uma esse mês, próximos meses, 40 dias, 30 certo. Dias. Pronto, já tá resolvido o canal da estria. Depois de 2 anos, volta a fazer. Exatamente. Vamos ver. Vamos lá, caprichem aí. Na realidade, é uma tatuagem, porque a estria fica branca. Por que a estria fica branca, doutora? É tipo, o colágeno quebrou e aí aquilo ali não voltou. É uma derme bem fininha ali, Luciana, e tem menos melanócitos. Então, que é a célula que contém pigmento. Tá, né? Mas peraí, tá aqui a barriga. A barriga fica aqui. Aí, uns pedaços, estriou mesmo. Estriou, que é a derme fica fininha, o colágeno distende. Não aguentou. E aquela região fica muito fina, com pouco melanócito, fica um tom de pele mais claro. E fica uma coisinha. Um risco. Tem gente que é mais largo, mas em geral são riscos aí de 1 a 5 milímetros. Eu tive uma amiga, tadinha, que quando ela engravidou, ela ficou com umas estrias Nossa, na barriga para. Assim, ó. E brilhava, né, doutor? Para, brilhava. Para. Parecia um cetim, assim, brilhava, dava dor. Que dó isso. Muito dó. Mas e aí a pessoa vai lá e faz o seu tipo de uma tatuagem, como a gente viu. É uma micropigmentação. É um tipo de tatuagem, o aparelho é muito semelhante, só que é com mais agulhas. Tá. E eles colocam um pigmento naquela região da estria. Tá bom, aí você fica com aquela coisinha, ela tá ali ainda, mas a cor dela fica igual a sua pele. Fica igual a pele. Tá. Ah, assim, aí eu vou lá e tomei sol. Aí, se tomar sol, a tendência é a sua pele, que a derme tá boa, ficar um tom mais escuro e a estria voltar a ficar mais claro. Agora, o problema é quando coloca na estria um pigmento mais escuro, que eu acabo invertendo o padrão. A estria fica escura e a pele fica clara. Então, o micropigmentador tem que botar o pigmento exato. Então para fazer isso, tem que estar na pele, que não toma sol um tempão, que, aliás, sol, a gente sabe que agora, todo momento que sol faz mal, tô tomando cuidado. Porque eu fiquei sabendo uma coisa que eu não sabia, que você pode tomar sol na perna e mancha a cara. É, até o calor, Luciana, até o calor. Até mesmo com o protetor solar? Não adianta. Não adianta. Porque é uma reação inflamatória, o corpo não entende. Então, você tomou no pé, ele entendeu e inflamou tudo, pronto. Tô passada. É, eu também fiquei arrasada. A cara dele rindo da nossa cara aí, ó. Eu fiquei sabendo isso agora, eu também fiquei arrasada. Eu achava, eu ia de luva, de pescoceiro. Não, não. E agora eu estou aqui com ela. Será que eu sei o nome da minha amiga, melhor Isso. amiga? Dona Maurice, tudo bem? Oi, Lu, tudo bom? O que você está fazendo? O que você trouxe para a gente aí hoje? Hoje eu trouxe a tão consagrada da criolipólise, Luciana. A gente já não pode mais falar lipo sem corte, porque o doutor não vai me deixar falar, não é? Então, em 2008, o doutor Rox Anderson lançou a criolipólise, que é super consagrada, mas a gente trouxe a crio em placas para você ver. Eu quero fazer isso na minha banha. Lu, a crio em placas exatamente tem indicação para quem tem menos de 2 milímetros de panículo de gordura localizada. Então, certo. Você não corre o risco de fazer a sucção, que é aquela manopla tradicional da criolipólise faz. E isso daí a gente tem que realmente avaliar, porque às vezes a pessoa pra tem muita sobra cutânea, muita flacidez e pouca gordura localizada, aonde vem os riscos, Luciana, as queimaduras, as fibroses, as necroses. O que acontece? A técnica vai ser contraindicada. Certo. Então, aí a crio de placas, ela trabalha mais superficialmente, não correndo tanto risco aí de queimaduras, né? E a gente também não trabalha mais do que menos 2 ou menos 5 graus. E por que queima gordura isso? Porque existe um processo de apoptose, de morte celular, quando você coloca o tecido submetido ao gelo, ao frio.
né? Isso foi estudado por Rox Anderson nos Estados Unidos em 2008 e você faz com que faça uma paniculite, um processo inflamatório e obrigatoriamente você vai ter que fazer a digestão celular, você vai fazer a quebra dessa gordura e no 14º ao 21º dia você já começa a ver as primeiras respostas da crio, que pode ir até 60 dias. Então o processo não é tão imediato assim. Tem que fazer quantas? Olha, gente, eu indico essa daí uma vez por mês também. Eu espero um tempo de começar o efeito da crio, né, que começa a partir do 14º dia, mas o correto é a cada 60 dias, Luciana. Ah, é? É. Entendi. A cada 60 dias. Mas e quanto menos tem, mesmo assim tem que fazer umas... Você tem que fazer de 45 minutos a uma hora a sessão, para que certo. A gente comece a fazer aí esse resfriamento de menos 2 a menos 5 graus. E aí, o menos é mais. Quanto mais alta, quanto mais frio você causa no tecido, mais processo inflamatório, melhor para a gordura. Uma coisa interessante para todo mundo saber, todas essas coisas que a gente tem falado aqui, normalmente não pode tomar nenhum tipo de anti-inflamatório pelo tempo. Não, não pode. Não é? Porque não as pode. Coisas que a gente está falando... O criar o colágeno, olha só, a outra já fez, tu também já sabe, né? É um processo inflamatório. Exatamente. Se você toma um remédio, você... Você está quebrando a ação desse processo inflamatório. Seja para um ultrassom microfocado, para uma criofrequência, para uma radiofrequência, a gente tem que também melhorar. E aí já estraga o negócio todo, o remédio estragou tudo. Exatamente. A gente vai causar... Não pode. Qual é a temperatura na placa? Desculpa, menos um. Está chegando a menos um, você está usando esse negócio aí para saber, é? Ela fala... A câmera termográfica. Ah, entendi. Né? Isso você sabe, se realmente a gente está chegando menos 1 ou menos 5, ou menos 15, não é? Ou não está fazendo ainda o resfriamento na pele. Ela é bem magrinha, hein? Ela é bem magrinha. Bem esbelta, só tem uma gordurinha. Por isso ali. A indicação da placa, que a gente não faria entendi. Jamais a sucção. Não ia ter o que sugar aí, né? A partir do 14º dia, Luciana, a gente pode... E associar outras tecnologias, tanto de trabalho de força muscular, com eletroestimulação, você adora fazer seus emotions lá, seus macaquinhos, adoro. O seu complex. Então, várias tecnologias para estímulo de pele, né? Boa, de, boa. De músculo, de grupos musculares. Sim, e também entrar com radiofrequência, hoje com carboxterapia, muita gente ainda utiliza carboxterapia no estímulo de colágeno, várias associações bacanas, não é, doutor? Para fugir um pouquinho aí da indesejável flacidez, essa questão da flacidez abdominal também, que aí, no caso, é uma abdominoplastia, não é? Arrasou, a indicação Lorice. Uma abdominoplastia. Muito obrigada. Imagina, Lu. Qual que é o teu... ela é minha melhor amiga, eu puxo o saco mesmo. Arroba... Lorice Miguel. Muito arroba bem. Arroba Lorice Miguel. Estou aqui no Itaim, sempre bem-vinda, Luciana. Eu estou sempre lá, né? Já sou cliente. Claro. Obrigada, Lô. Nada, imagina, Lô. Eu vou estar lá hoje agradeço. Queimando as minhas. Não, aliás, congelando as minhas, que agora não é queima, mas a gente vai congelar. Vou, finalmente. E olha, muitas famosas abriram o jogo sobre o excesso de peso e que elas ganharam por conta de ficar em casa e tal. Coloca aí. O vai e vem da balança já virou rotina na vida de muitas mulheres. Que dano, beleza. Padrões de beleza. Quando esse descontrole vem acompanhado de uma pandemia. A gente vai ficar quanto tempo isso? Não dá pra saber. Aí comecei a comer muito. Eu falei, ih, ó. Juliana Paes revelou que sua calça jeans já não entra mais. As atrizes Grazi Massafera e Débora Seco também ganharam alguns quilinhos. Eu não tava malhando, porque eu ficava com preguiça, comendo que nem uma louca. A gente acha que as mulheres estão sempre de dieta. É, isso no teu caso não é uma realidade, né? Não, eu nunca tô de dieta. E até quem é musa fitness tá com dificuldade com a balança, acredita? Olha isso, 78,5. Vocês têm noção do que é 78 quilos para uma mulher? Conta pra gente, Juju. É, meus amores, vocês podem ter certeza que não são só vocês que estão engordando aí na casa de vocês, tá? Eu sou uma mulher grande e músculo pesa muito, então assim... Ok, eu vou evitar, né, comer coisas diferentes, eu vou voltar de qualquer jeito para a minha dieta certinha, levar coisa séria, porque eu quero estar melhor quando essa quarentena acabar. Vou falar que eu já tô viajando, várias coisas, quero fazer isso, quero fazer aquilo, queima aqui, esquenta aqui, agora queima aqui, esquenta ali, levanta aqui, aperta aqui, não é? E dá congela. Choque ali também. E choca ali, gente, várias coisas. Mas, e vem cá, e arruma tempo para fazer qualquer outra coisa, que horas? O que você faz da meia-noite às 6? Tratamentos estéticos. Né? Fica ali. Não é verdade? Você já fez todos também?
eu gosto de experimentar tratamentos novos, assim. Eu tenho pouco tempo para fazer estética, porque o tempo que sobra eu vou à academia, etc. Sim, sim. Mas eu acho que é um super aliado hoje em dia essa tecnologia. A gente estava falando isso. Gente, tem jeito para tudo hoje. Hoje tem. Abdominal ali sentado, não é isso? Tem para tudo. Endurecimento de bumbum, tá tudo certo. Aí já faz ali, porque faz o gominho, aí deixa o gominho ali. O negócio tá organizadíssimo. Tá uma maravilha. É muita tecnologia surgindo ao mesmo tempo. E é só o início ainda. Uau. Entendi. Uau, digo eu. Pessoal, presente de verdade aqui no Festival de Prêmios, realizando os sonhos da RedeTV, investindo menos de 75 centavos por dia. O seu final de ano pode ser ainda mais incrível com os prêmios que você pode levar, se, é óbvio, se você for assinante do RedeTV Plus. Tem muitos prêmios. Aos sábados, no Mega Senha, você pode ganhar uma viagem no valor de R$8.000. E todo domingo, no Encrenca, sai um HB20 zerinho, gente. E dia 24 de dezembro, você pode levar uma BMW para sua garagem. No dia 31 de dezembro, sai uma viagem no valor de R$15.000. E no final da promoção, você pode ser o grande vencedor de uma Mercedes C180. Olha só, C180. Imagina que carrão. Caso ainda não seja assinante, acesse agora redetvplus.com.br ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code aqui na tela. Você pode usar qualquer cartão de crédito e, se for cliente da Caixa, ainda pode usar o seu cartão virtual e pagar no débito. Está na hora de realizar os seus sonhos aqui no Festival de Prêmios da RedeTV. Lembrando que cada um tem que ser feliz do jeito que pode. Eu acho que também não adianta a gente ficar entrando nessa neura, ficar olhando para os outros. Eu acho que a felicidade é uma coisa que vem de dentro. Se você ficar esperando para estar com o seu corpo perfeito para ficar feliz, minha amiga, tá errado. Você tem que ficar feliz agora, hoje, porque amanhã a gente não sabe. Com esse teu corpinho que Deus lhe deu, que tá ótimo, lindo, maravilhoso, vai curtir, não é verdade, gente? Verdade, pura verdade. Sim. É o que eu falei no começo do programa, né? Você se olhar e você se amar. E aí pode fazer não as coisinhas. Não importa, né? Igual as modelos lindas aqui, a gente fica admirando. Eu admiro. Eu também acho bonito. Né? Mulheres lindas. Né? Então, eu acho que nós temos que nos amar. É isso aí. Né? Aproveitar o melhor, hoje. Né? O melhor de nós. E curtir a vida. Eu tô no meu momento mãe, com as curvas assim bem, digamos, acentuadas. Assim, mas é o momento que eu tô me sentindo mais plena e mais feliz de toda assim, a minha vida. Tá lindíssima, aproveita. Então, eu tô muito feliz com o meu corpo, com as minhas novas curvas. Sim. E com o meu bebezinho. E com esse cabelão que a gravidez dá. Nossa. Nossa, é muito cabelo. Muito cabelo. E não é aplique, não, gente. Não é cabelo meu mesmo. É cabelo do bebê. Aproveita. É. Aproveita. Eu queria, então, agradecer a Camila. Camila, muito obrigada. Parabéns pelo seu bebezinho. Obrigada, Lu. Obrigada. Lindíssimo. Prazer. Fernanda Queola, tá linda assim. Parabéns. Amiga, obrigada pelo convite. Eu amo estar aqui. A sua equipe é incrível. Adoro vocês. Boa noite, gente. Obrigada, viu, gente? Adorei seu vestido. Adorei. As ordens. Escatena maravilhosa, volte sempre. Obrigada de novo, Lu. Deus abençoe. Ó, um beijo para todos. Deus abençoe. Queria agradecer o Dr. Ronaldo Soares também. Muito obrigado. Parabéns pelo bebezinho também. Muito obrigado, Luciana. Obrigado pelo convite de estar aqui. O maior prazer do mundo. Agradecida. E mais uma vez, para você que está na sua casa, seja feliz hoje com o seu corpinho, porque só o que temos é hoje. Amanhã a gente não sabe. Obrigada, boa noite. Tchau. Valeu.